por aí. A lua entre as nuvens já não aparece. A tempestade vem e o céu escurece. O que fazer? Dessa vez vamos perecer. O mar revolto, as grandes ondas com furor querem naufrágio. E pouco a pouco as águas inundam o barco. Para os discípulos não tinha solução. Eles tentaram tirar a água, mas de nada adiantou. Porém, na mesma hora, alguém se lembrou. Na proa está dormindo meu Senhor. Oh, mestre, o mar se revolta, as ondas nos dão pavor. O céu se reveste de trevas, não temos um salvador. Não se te dá que morramos, podes assim dormir. Se a cada momento nos vemos, sim, prestes a submergir. De ondas do mal que me cobrem, quem me fará sair? Pereço sem ti, ó meu mestre, vem logo, vem me acudir. Calma, as ondas do mar e o vento atendem ao meu estou para vos salvar. Por que temer? Se estou convosco, homens de pequena fé. Perante todos, meu Jesus ficou de pé e ordenou o mar e o vento sossegar. Sossegai, eu estou convosco na água, no fogo, no vento, na brisa, nessa tempestade. Tua defesa, quem forte peleja, teu casamento.